entendeu? Toda vez ele vinha fiscalizar, você tava no banheiro, velho. Ele quer saber se tá batendo é punheta. Eu já falei que vai ter guerra entre Boca e ele. Ah. Boca demora pra caralho no banho. Não é punheta não, só bato duas só. Só preciso de duas, né? Só preciso de duas. Mas umazinha de dormir não. Ele falar, demora. Né? Não, umazinha já. Demora mesmo. Velho. Umazinha eu fico me coçando todo. Não posso bater só uma no dia, não. Se for pra bater uma, tem que bater duas. Eu não consigo me segurar, é um ciclo vicioso.